turminha do Infantil 3, tudo bem com vocês, meus amores? E aí, já estão preparados para mais um dia de aula? Vocês devem estar estranhando, né? Por que a tia Natália está vestida desse jeito? Peraí, a tia Natália hoje tem uma aula bem legal para vocês. Mas antes da tia Natália falar para vocês sobre a aula, nós vamos fazer o quê? Vamos fazer a nossa oração. Vamos lá. Papai do céu, abençoa este dia, a mamãe, o papai, as titias e toda a minha família. Obrigado, Senhor, pela natureza, pelos animais e pelas plantinhas. Amém! Jacaré passeando na lagoa, jacaré passeando na lagoa, sobe e desce passeando na lagoa, sobe e desce passeando na lagoa. Viu o peixinho e abriu a boca, mostrou os dentinhos e ao comeu o peixinho, olhou pra lá, olhou pra cá. Quando vi o Zé Bochecha, comecei a bochechar, bochechar, bochechar. Então vamos lá, meus amores, vamos lá saber por que a tia Natália tá vestida assim. Sabe por que hoje eu vim vestida assim? Porque a nossa aulinha de hoje é sobre as estações do ano. Vocês lembram que a tia Natália falou que as estações do ano são 4, não é? Primavera, inverno, outono e o verão. E a tia Natália já falou para vocês sobre a primavera, sobre o outono e hoje a tia Natália vai falar sobre o inverno. O inverno, tia Natália? Sim. Gente, o inverno é aquela época que está bastante chuvoso, que o tempo está chovendo muito. Gente, é muito legal, não é? Quando tá no inverno. Quando tá no inverno, vocês precisam se agasalhar bem. Por isso que a tia Natália vestiu essa blusa, ó, porque a tia Natália está com frio. Ai, que frio! Aí a tia Natália vestiu essa blusa porque é muito legal estar no inverno. Gente, quando está no inverno, é legal vocês ficarem, ó, dentro de casa, assistindo filme junto com a mamãe, com o papai e tomando, ó, um chocolate quente. É muito delicioso. Quem foi aí que já tomou um chocolate quente, hã? Gente, quando estiver chovendo, vocês pedem a mamãe e o papai. Mamãe, faz o chocolate quente. Porque, gente, o tempo da chuva é muito legal, certo? Então, vamos lá dançar uma musiquinha com a tia Natália que fala sobre a chuva. Vamos lá! Está chovendo, o que fazer? O que fazer? Abra o guarda-chuva pra se esconder, pra se esconder. Luz de chuva com tempinhos de morango. Chuva gostosa. Dançando e cantando Com a boca aberta. pingos
Então, meus amores, como a tia Natália havia falado, né, sobre o inverno, que é o tempo que está chuvoso, que está bastante chuva. E quando está na chuva, o que a gente usa? Nós precisamos usar o quê? Um guarda-chuva, não é? E as roupas? Quando está no tempo chuvoso, né? Quando está no inverno, nós precisamos usar roupinhas assim, ó, bem quentinha, como um casaco, como botas, como cachecol, como calças, não é? Porque essas roupas, elas são bem quentes e vai fazer a gente se sentir, ó, bem melhor. E aí nós não vamos sentir frio, certo? E agora a nossa atividade de casa vai ser no caderno de desenho ou numa folha. Vocês vão desenhar a estação do ano que a tia Natália falou hoje, que é o quê? É o inverno. No inverno é o tempo de quê? De chuva. Então vocês vão desenhar uma nuvem com bastante pinguinhos de chuva e vão pintar de quê? De azul. Espero, ó, que vocês tenham gostado da nossa aulinha. Beijos e até a próxima aula, meus amores.